Então, Monserrat, surpreso? O que é que você está fazendo aqui, Joana? Ela veio me ajudar, Francisco. Agora ninguém poderá dizer que você não é bígamo. Os seus dias estão contados. Não foi para o Brasil que eu mandei que viajasse, caríssima Joana. Digamos, Francisco, que eu estava com saudades de minha irmã Bárbara. Você não está sendo leal comigo, caríssima. Não está sendo leal com a pessoa que a ajudou durante todo esse tempo, que a manteve juntamente com sua filha. Cansei de ser leal com quem me escorraçou daqui, com quem me obrigou a partir para Paris. E o dinheiro que você me mandava, eu não pude fazer muitas coisas com ele. Eu mantive minha filha. Eu mantive minha filha com dinheiro extraído de uma vida pouco digna. Por você, Francisco, a esta hora eu estaria longe, muito longe daqui, em algum lugar do mundo. C'est fini, mon amour. C'est fini. Acabou. Bárbara, diga tudo para ele. Diga você, meu bem. Seu reinado termina aqui, Francisco. Não adiantou nos separar ou criar intrigas entre nós. Há uma coisa que você esqueceu. Somos irmãs. E o mesmo sangue corre em nossas veias. Isso nenhum homem mais poderoso poderá desatar ou desfazer. O senhor está pálido. Dona Berenice, chame Mercedes ao meu gabinete. Mas eu não posso ajudar o senhor. Chame a Dona Mercedes imediatamente.